change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Vem cá, Brauna. Vem cá, Brauna. É, esse nome, pessoal, foi sugerido pelo canal Urbano Rural Plantas e Animais em Casa. É, eu pesquisei um pouco mais sobre o nome, vi que é o nome de uma cidade, no estado de São Paulo. Vi também que é uma árvore muito bonita, de um porte muito grande, bem resistente. Então, resolvi colocar esse nome. Dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que começa, tá? Gente, mês de vaca criar é uma loucura, porque qualquer coisa que a gente vê se mexendo no pasto, a gente acha que a vaca criou, entendeu? Só que é muito estranho, porque a Brauna, ela encheu uma vez só, ela é uma novilha, era pra encher umas duas ou três vezes antes de criar. Só que ela não desceu lá embaixo hoje com as outras vacas de manhã, tá? Acabou de amanhecer o dia, gente, deve ser nem 7 horas ainda. E aí, de longe a gente olha aqui, ela tá deitada lá perto do onde que uma vaca criou uma vez, tá? Às vezes tá descansando, tá deitada, mas a gente tá na expectativa. Eu vou indo lá correndo pra ver se realmente é. Se for, eu chamo meu pai me ajuda pra gente levar ela pra lá. Não sei se a Brauna vai ser brava, tá? Se realmente for. Vamos lá correndo pra ver se é. Primeiro, tá? E assim, gente, se ela realmente criou, que a gente tá achando muito estranho, porque muito cedo demais, vai quebrar um paradigma que fala que no vira tem que encher um punhado de vez antes de criar. Ela encheu uma vez só e nem encheu direito, gente. Vocês viram nos vídeos passados que o brisinho dela tá pequeno. Só se encheu de uma vez só, né? Será que a mococa vai ser vovó? Já é vovó? Meu Deus, vamos correr de novo! Ó, gente, vocês têm noção? Aqui, nem tá batendo sol ainda. Acabou de amanhecer realmente o dia. Ela tá ali em cima ali, gente, no alto ali, ó. Vamos lá dar uma olhada perto da porteira? Se realmente criou, gente. Será? Vou subir pra esse barranco aqui e vou cortar caminho. Se eu não cair. Ah, esse meio aqui é dos patos, tá? Como a gente vai descer lá? Eita, eu vou cair, tá liso! Como eu vou descer embaixo, os patos vão ficar doidos, né? Ó, tô vendo essa porteira de madeira aqui, ó. Ela tá bem ali. Pra eu poder ir lá, não sei se ela tá brava, né, gente? A gente não sabe como é que vai ser o temperamento dela com o filhote. Eu vou passar a cerca e a gente vai pro lado de dentro pra descobrir. Tô tudo enroscado aqui na cerca. Ai, calma. Ela criou, gente. Ó. Ai, meu Deus do céu. Gente, que coisa mais linda desse mundo. Ela tem a mesma marcação, ela ou ele, não sei, do focinho que a Brauna tem. Olha o cupim disso, meu Deus. Que coisa mais linda, é um machinho pelo jeito. É um machinho, gente. Olha aqui, gente. Ai, meu Deus do céu, que tetezinho mais fofo desse mundo. Gente, é gigante esse bezerro, meu Deus do céu. Praticamente maior que ele. Olha como é que ele tá esperto. E ele é muito branco demais, ele tem uma manchinha na cabeça, ó, igual quando a Brauna nasceu, tá vendo? Só que a Brauna, ela já tinha, desde quando ela nasceu, ela já tinha umas manchinhas meio marronzinhas pro meio do corpo. Olha que coisa mais linda que ele é, gente, ele é muito grande. Vocês estão vendo o tamanho do cupim dele? Ai, que felicidade, gente. Ó, levantou. E, gente, pelo jeito, ela criou, ela não encheu muito, viu, pessoal? Encheu bem pouquinho mesmo, realmente. Eu acho que ela criou ontem, gente. Hoje mesmo. Ah, foi hoje. Hoje de manhã. Eita, que coisa mais fofa, gente. Ó, gente, meu pai viu que eu tô batendo embaixo, ele com a minha mãe, porque se fosse bravo, né, não dava pra levar. Mas como ele já tá espertinho, já nasceu, tá andando, a gente vai levar, tocando mesmo. Ô, pai, se quiser descer por aí, ela acho que ela vai descer. Eu vou pegar o baldinho de milho aqui, já vou indo atrás dela. Ela tá de boa. Só. Ele vai correndo mesmo, gente. E ela tá de boa, tá descendo lá pra... Porque o pai tá catobata, então acho que isso que tá chamando ela pra descer pra lá, né? Ó, tô descendo por aqui. Ela não desce por aqui porque é muito esforço demais e é perigoso ela escorregar com o bezerro. Ela é muito esperta demais. Ela foi pro lugar menos íngreme pra poder descer com ele, tá? A mococa tá aqui pra ver? Nossa, ah, holandesa. Holandesa, trouxe milho pra você, tá bom? Pra você e pros seus irmãos, patos e galinhas. Devagarzinho agora que ela vai passar na frente aqui. Deixa ela bem tranquila. Aparentemente ela não tá estressada não, viu, gente? Olha os galos vindo no meio do mato, ó. Ele surge do meio do nada, gente, olha.
Olha, gente, ela não encheu muito. Eu não sei se ele mamou ainda. Vai ter que dar uma olhada certinho depois no Uber dela, ver se já mamou. Mas pelo jeito que ele tá esperto, andando desse jeito, ele já mamou sim, gente. E mamou bastante, pelo jeito. Ó, a gente vai ver. Ó, as patas vindo voando. Calma, já tô indo aí, ui. Misericórdia. Olha só, meus seguidores fiéis. Ah, seguidores. Vou se tornar membros também. Vamos? Olha, meu Deus do céu, coisa mais fofa desse mundo. Olha lá, gente, que tamanho. As vacas não estão tá aqui para ver o bezerrinho, não. Ah, pensei que a bococa fosse querer ver. Acho que ela tá no passo do lado ali, gente. Bom, enquanto isso, eu vou jogar aqui um pouquinho de milho para esses patos, porque eles não deixam eu gravar lá a Brauna. É, a Brauna tirou o bebê, gente. Vocês viram? Que belezinha. Guardar um pouco de milho, que você já sabe, né? Sempre fica umas para trás. Aí depois que é pedindo milho para mim, já acabou. Bom, gente, a gente vai ter que tocar ela para fechar o bezerrinho, porque é o mesmo esquema que eu falei para vocês, né? Que eu sempre falo para vocês. Para proteger o bezerro lá dentro, lá. Aqui tá muito, muito lago, muito açude, muito brejo, pode atolar. Então é perigoso acabar machucando ele. Ele tá andando bem, só que mesmo assim é perigoso, né, Brauna? Vamos lá dentro lá? Vamos? Você tá de boa mesmo? Tá? Vamos ver se ela tá de boa mesmo, gente. Tá de boa? Aqui, deixa eu ver. Tá de boa? Tá, tá de boa. Tá, beleza. Vamos? Vamos, Brauna, vamos. Não, vocês não. Vem. Vem. Meu pai tá ali dentro com ela ali. As outras estão começando a chegar aqui, ó. Savana tava aqui, já tá indo embora, já viu. Laranja barriguda, que também não vai demorar muito também não, aqui. Já viu, também tá indo embora. Falou, não é meu, não tem problema. Aí os dois estão tá ali em cima. Mococa, que é a vovó, não apareceu até agora ainda, né? Ó, gente, como é que ela é calminha. Tá mansinha, tá vendo? Não tá estressada, não é brava, deixou o pai amarrar. E a Brauna, quando era mais nova, ela não deixava nem amarrar nem pra curar. E agora tá de boa aqui, ó. Que nem a mococa. E é molinho, o pai falou, pelo jeito lá. Ó, é mesmo. Ó, a marca que eu falei pra vocês que é igual da dela e dele, é essa do focinho, ó. Tem como se fosse um triângulo no focinho. Agora tá mais fraco, entendeu? E ele também tem um triângulo, ó, no focinho. Tamanho que ele é, gente. Depois eu mostro melhor pra vocês, Arquinei, soltar ela aqui pra pastar. E aí eu mostro pra vocês um pouquinho melhor dele. Como vai ficar fechadinho mesmo. E ela encheu de novo, ó. Vai, né? Ó, já encheu de novo. É. Tem que esgotar mais, será? Ah, mas tá bom. Tá bom? Mais tarde eu fiz mamar. Uhum. Pode amarrar? Ah, pode, né? Quantos litros você acha que ela vai dar, pai? Uns 5 litros de leite. Uns 5? Você quer aumentar ainda? Ela aumenta, ela acaba aumentando. Primeira vez ela dá menos. Ô, louco, tudo cheio de novo. Mas ela encheu o Bruno uma vez só, não foi? Ela já encheu, criou? Ela já tinha enchido uma vez um pouquinho, né? Tinha já? Já foi meio em seguida. Ah. Você viu que tem cupizinho, pai? É. Vai sair um boi isso aí. Vai sair grandão, né? É aqui do. Foi da do Dima, né? É, do Dima, que grandão lá. Era registrado. É registrado. Porque tem a mesma marquinha que ela tem no focinho de triângulo. É. Foi trazer o. Remedinho pra curar o umbigo, né? Curar. Tá. Fechar lá então? O bezerrinho? Tá, tamanzão. Vamos lá dentro do ranchinho? Vamos? Vamos? Vamos lá dentro lá do ranchinho? Vamos? Vamos? Calma, tá tudo bem. A gente precisa proteger você, vamos? Vem. Pera aí, que com uma mão só não vou conseguir. Pera aí. Olha só o tamanho, gente. E tem saúde, viu? Que o berrado dele. Ó. Vamos fechar. Vamos lá, vamos. Vamos lá dentro, vem. Só entrar ali dentro do ranchinho ali, ó. Vem. Só entrar dentro do ranchinho, vem. Vem aqui, vem. Nossa, vai te ver, gente. Calma. Eita. Eita, que o bichinho é forte, viu, gente? Ele é forte.
Ó, só pra explicar pra vocês por que a gente tá fechando, né? Todo vídeo que nasce bezerrinho eu explico pra vocês. É, a gente não separa ele, entendeu? A gente só deixa fechado nos primeiros dias pra garantir que ele não caia dentro do açude, que é cheio de açude aqui, dentro do açude, dentro de valeta, enxame de abelha pegue também, ou qualquer outra coisa, tá? Eu vou sair daqui, gente, porque ela precisa entrar aqui dentro pra ficar com ele, até ela perceber que tá tudo bem, entendeu? E que ela pode deixar ele aqui dentro e ela pode pastar. E ela vai pastar porque ela tá com fome, gente. Só que hoje ela vai pastar por volta aqui, ela não vai muito longe, não. Deixa eu vir. Pode vir aqui, Brauna. Quer entrar ali dentro? Vem. Ela entrou lá dentro, lá do rancho. É... até porque o Tufão chegou por perto aqui, ela foi correndo lá dentro lá. Ela tava pastando já. Agora ela vai pastar, né? Pra poder... ela tá com fome, provavelmente. Aí, meio-dia, a gente volta aqui pra colocar o bezerro pra mamar de novo junto com ela, tá? Aí é o mesmo esquema dos outros, né, Pataiada? Conforme eles forem crescendo, o bezerrinho, aí a gente vai estar podendo soltar ele junto com a vaca e deixar ele solto, né? Não tem perigo de cair dentro do açude, porque, por exemplo, só aqui é um açude grande, ali em cima tem um açude gigantesco, fora os brejos que tem, né, gente? Perigoso acabar morrendo. E a gente fecha isso daí porque meu pai, tipo, já teve bezerro que perdeu tudo quanto é jeito, gente, depois que nasceu. Caiu dentro do açude e morreu afogado. Já teve bezerro que o enxame de abelha pegou, né, que tava, a vaca passou perto do enxame de abelha, pegou o bezerro, matou o bezerro, entendeu? Aí depois disso a gente deixa sempre fechadinho aí nos primeiros dias pra garantir que realmente aconteça, não aconteça nada com o bezerro. Vocês já comeram um punhado de coisa já, misericórdia. É uma baita de uma felicidade hoje, né, gente? Porque, assim, meu pai disse que já, ela já tava enchendo já faz um tempinho já, entendeu? Não encheu muito pra criar igual as outras vacas, mas ela já tava enchendo, né? E então, tipo, eu falei assim, ah, meio que foi normal, mas ela deu uma adiantada assim, né, pra poder criar. E a felicidade vai a mil, porque primeiro que a Brauna, ela nasceu aqui, né, gente? Ela foi a minha primeira... não, a Mococa foi a minha primeira vaca, né? Então a Brauna, ela foi, né, nasceu da primeira vaca minha. E ela já teve um filhotinho já. A Brauna, ela deu umas atrasadas, porque ela entrou no cio e não pegava cria, né? Porque o boi do vizinho aqui não tava emprenhando ainda, né? E a gente tava sem boi no pasto, o Godzinho não tava mais aqui. E aí ela foi atrás do boi lá da Lena, né? Do Dimas, né? Que é o Noé. É um boi registrado gigantesco, gente, já viu ele já, né? E ela se apaixonou. E a Brauna não é fraca não, né, gente? Ela quis logo um boi registrado. O único boi registrado que tem no bairro, ela foi lá nele, lá, entendeu? E acabou nascendo esse bezerrinho, filho de um boi registrado, gente. Eu sei, galo, é muito empolgante demais, tá? Ó, gente, como amanheceu o dia, eu nem consegui tratar dos animais lá em cima lá. Eu vou lá em cima lá, vou tratar deles, né, das aves. E aí, meio dia, a gente volta aqui de novo pra colocar o bezerrinho pra mamar e eu mostro um pouquinho mais pra vocês, tá bom? Ai, meu Deus, a Mococa nem veio ver o neto dela, gente. Meu Deus, cadê? E o Alecrim tem que vir ver também, cara. É tudo parente. Na verdade, gente, quase todos aí são muito parentes entre eles, né? Por exemplo, o Caramelo e o Tahiti, eles são, quer ver? Primos dele, que nasceu, entendeu? Porque eles são filho do irmão do Noé, entendeu? É isso mesmo. O boi pavão, que fica aqui do lado, é irmão do boi Noé, entendeu? Só que o pavão não era registrado, é o Noé, ele é registrado. E então é isso mesmo. Tudo parente do Godzilla, tudo parente de todo mundo, entendeu? E vocês são parentes também? Vou registrar vocês também, vocês vão ser patas registradas, tá bom? Vamos assim pra gente tratar dos bichos. Eu já falei pra vocês não tomar essa água suja. Olha o açude, que água limpa. Olha lá que água limpa. Vai lá tomar do açude, hein? Que... essa é muito doida demais, né, pessoal? Gente, acabei de chegar aqui em casa e eu acabo de perceber... que eu tava com uma bateria no bolso e essa bateria não está mais no bolso. E meu bolso está furado. Olha só. Eu posso ter perdido em qualquer lugar. O duro que tá com tempo de chuva. E se chover, estraga minha bateria. Aí estufa. Eu vou ter que botar tudo de novo. Eu vou tratar primeiro dos bichos. Acho que não vai chover tão já. Aí depois eu vou procurar essa bateria. Não acredito, Guto. Mas eu tô feliz do mesmo jeito, né, gente? Filhotinho da Brauna nasceu. E o nome, gente? A gente vai pensar. Mas tem que ser um nome. Porque, assim, a Brauna... foi uma sugestão de um inscrito do canal quando a Brauna nasceu. A gente tem que seguir esse segmento de nome de árvores pra ele, entendeu? Vai chamar o quê? Mulungu, Cipestre, Jequitibá, vai chamar... Mogno. Ai, não sei, gente, não sei. Jacarandá, não sei, a gente vai ver. Tem que ser com uma árvore aí, né? Então, vambora, gente, põe ele e procura a bateria aí, tá? Vamos começar a tratar dos bichos aqui, que eles já estão esperando a comida já, tá? Aí, ai, meu Deus, eu tô ansioso pra ver de novo o bezerrinho, gente. Ele é muito lindo. Vambora tratar dos bichos.
Prontinho, terminei de tratar das bicharadas tudo, tá? Eu já quero descer lá embaixo pra ver o bezerrinho, mas não posso ficar muito em cima, né, gente? Não posso estressar a Brauna, ela tá super de boa, né? Vai que eu estresso ela e acaba ocasionando um estresse pra vida inteira depois, aí tô lascado. Então, vou mostrar pra vocês algumas coisinhas aqui de cima antes da gente descer lá embaixo lá, beleza? Ó, na verdade eu já vou descer lá já, gente, porque eu lembrei que tem que curar o umbigo do bezerro, né? Então tem que ir lá já. Ah, fazer o quê, né? Vou lá ver ele de novo. Eu vou pegar aqui o remédio pra poder curar o umbigo. O certo, gente, é a gente utilizar iodo, 70%. Só que a gente não tem iodo. Gente, eu não podia imaginar, tá? Que ia nascer tão rápido assim. Nem comprei as coisas, entendeu? De maternidade, entendeu? Que é iodo. A gente tava sem iodo. Aí eu vou levar o pratinha, que é um spray pra não juntar bicheiro, pra curar também, tá bom? E é isso então. Aí a gente já desce lá, pra gente ver ele de novo. Eu vou ter que ir por cima pra ver se eu acho a bateria da câmera que eu perdi, gente. Meu bolso furado, né? Gente, tô indo lá embaixo lá. Eu tinha que mostrar pra vocês essa franguinha aqui, gente. Eu acho que vocês nem sabem quem que é ela, né? Ela é filhote de uma galinha pretinha. Ela tem três irmãs. Sabe aquela galinha pretinha que chocou, tirou o pintinho? Onde que os emus foram criados, naquela baia que eu fiz pra ele, os estabulozinhos? Então, tem uma galinha pretinha que tirou pintinho lá, uma renca, lembra? Então, ela criou três pintinhos. Um dos três é essa franguinha aqui, tá bom? Os outros são pretinhos e um pintadinho. Essa daqui, gente, saiu muito pintadinha e muito pequenininha, tá vendo? Olha só, ela é totalmente independente disso, anda sozinha aqui na roça. Olha só mais de perto, gente, a questão da coloração dela, gente. Como é que ela é colorida? Ela é muito bonitinha demais, né? E ela não para um minuto, gente. Super ágil. Ela voa super bem também, tá bom? Ela não é filhote da Arroz Doce, parece, né? Mas não é filhote da Arroz Doce, não. É filhote do Quererinho com essa galinha pretinha. Lá vamos nós ver de novo a Brauna, né, gente? Ah, eu ia levar um presente pra ela, gente. Vou pegar umas bananinhas ali, peraí. Ó, tô indo por aqui pra achar a bateria, gente. Por sorte, ela caiu perto aqui da porteira. Não vou precisar dar baita de uma volta, porque vai que eu não achasse ela. Tá lasqueira, gente. Cada coisa também, né? Vamos embora, então, que a gente tem que levar isso aqui lá para os patos de novo, né? Porque alguns não comeram. E levar o bezerro para mamar. Colocar o bezerro para mamar, né? Prontinho, gente, tô indo com tudo já. Com milho, com a banana. Aí eu tô com o remédio pratinho no bolso, celular. E a bateria tá aqui. Ai, eu coloquei no bolso furado. Ai, gente, não é possível, cara. Eu coloquei no bolso furado de novo. Onde tá? Não tá aqui. Ai, meu Deus do céu. Faltava essa agora. Deixa eu ver se tá para cá, gente. Ah, tá aqui, ó. Levar na mão. Ai, ai, desculpa, gente. Nossa, câmera nova, você tá bem, câmera nova? Ó, a gente já tá chegando aqui já, tô muito ansioso pra ver de novo. Ah, olha, gente, deixa eu falar uma coisinha pra vocês, tá? O pasto do vizinho, né, do pai do Chico, ele, na verdade, a propriedade tá à venda. 4 milhões, quem tiver, fica à vontade. 4 milhões a propriedade. Só que a propriedade é muito grande, muito pasto. E aí, perto da casa do Krausso, que ficou de herança pra ele, né? Que é o irmão do Chico, que é vizinho nosso aqui de baixo. Ele ficou com algum pasto que tá muito sujo, porque não tem mais gado, entendeu? Sujo, na verdade, de capim, entendeu? E as vacas nossas estavam doidas pra passar. E o Krausso foi muito gente boa com a gente e deixou a gente colocar as vacas pro lado de cá, entendeu? Então elas estão ficando pro lado de cá também. Vou mostrar pra vocês. Então, ó, só pra vocês entenderem. A divisa é essa cerca aqui que sobe aqui e vai embora. Ou seja, daqui pra cá nosso, né? Daqui pra cá já é do Krausso, né? Onde que elas estão? Isso, gente, permite com que a gente tenha um número maior de vaca, que as nossas vacas ficam mais gordinhas. Vocês estão vendo que elas estão mais gordas? A savana tava muito judiada, gente. Aí agora, ó, já tá forte já, tá bom? Inclusive a savana tá prenha, viu, gente? Agora a próxima é criar a laranja, tá? Depois a savana. E aí a gente procede, talvez, com a mococa, se ela pegar cria, porque ela não pegou cria ainda, tá bom? Então, ó, olha a altura do pasto, gente. O Krausso, gente boa com a gente, viu, gente? Tem que dar um pouquinho de leite pro Krausso depois, porque olha aqui, vocês vê? Que beleza de pasto. E agora a gente vai lá pra gente ver a Brauna, tá? A mococa não tá aqui, porque a mococa e o alecrim são todos dois dispersos, gente. Ó, o alecrim tá aqui, gente, o caramelo tá aqui em cima, tá? Depois eu vou lá pra mostrar pra vocês, tá? A intenção agora é realmente a gente colocar pra mamar e pra curar o bezerro mesmo, tá? Lá vem os furacão, gente. Olha, tudo que passa por eles, eles comem, né? Misericórdia. Vocês são muito comilão demais. Eu trouxe mais um pouquinho porque ficou três patas sem comer, tá bom? A Brauna tá pastando ali, tá vindo já pro lado de cá, gente. Que ela me viu, ela já sabe que vai levar pra mamar o bezerrinho, né? Oi, oi, oi. Olha lá, tá me chamando. Vou indo, Brauna. Ela vai chegar primeiro que eu ali. Queria chegar primeiro que ela, mas não vai dar. Ó, um pouquinho de milho pra vocês. Depois a gente guarda mais o restante, tá? Oi, galinhas, tudo bem? Essa galinha acho que tá chocando em algum lugar, viu, gente? Pronto, tá ótimo já. Que se vier mais galinha, a gente dá depois pra elas, tá? Cadê a banana da Brauna? Vambora. Ai, tentei vir correndo pra ver se chegava na frente da Brauna, mas ela chegou primeiro. E aí, Brauna? Comeu bastante? Comeu, né? Eu trouxe banana pra você, mas eu vou deixar pendurada aqui um tanto. A gente vai dar só um pouquinho pra ela agora. Depois, na hora que a gente terminar, eu dou mais um pouquinho. Que é um agrado
que é um agrado pra ela, tá bom? Deixa eu colocar aqui. Se nossas vacas vierem aqui, gente, elas vão achar essa banana da Braúna, entendeu? E hoje é só da Braúna mesmo. Ai, tá. Oi, nossa, tô um desastre hoje, hein, gente? Oi, Una. Trouxe um presente pra você. Trouxe banana, ó. Aqui, ó. Pega. Tá boa, né? Eu vou soltar o bezerrinho. Aí vai mamar, tá bom? Deixa eu fechar aqui, gente. Porque daí não tem perigo dele sair pra lá. E acaba caindo no açude, né, gente? Perigo que é. Ó, ó, já abriu o portão ali. Mas ele não sabe onde que é, né, Brauna? Chama ele pra cá, Brauna, fazendo um favor. Pega uma só. Uma só. Uma por vez, Brauna. Senão desperdiça. Isso. Isso. Vem aqui. Ai, meu Deus do céu. Agora deu. Pronto. Ó, eu vou deixar pra curar o bezerrinho, gente, depois. Tá bom? Porque a Brauna provavelmente vai lamber agora ele, né? Vem. Eu vou soltar ele aqui então, que ele não quer sair. Calma, tá tudo bem, tá bom? Do jeito, ó. Foi. Já foi mamar já, gente. Tá morrendo de fome. Caiu uma banana aqui. Tô, Brauna. Caiu uma ali. Tô. Olha só, gente. Já foi mamar já. Foi super ligeiro, né, gente? Nelore é outra coisa, né? Praticamente cria sozinho. Ó, já tá mamando. É, meu pai, né, que vocês viram falando no vídeo lá, ele tá calculando que ela vai dar mais ou menos uns 5 litros de leite aí, mais ou menos. Ela vai aumentar, provavelmente, né, porque isso foi o primeiro dia que a gente só esgotou, né. Ele mamou à vontade quando ele nasceu, que a gente não sabe que hora que ele nasceu. E aí depois a gente ainda esgotou ela. E agora, pra amanhã, vai aumentar a quantidade de leite já, né. Olha o cupinzinho, gente, que tamanho de cupim que ele é. Ó, essas manchinhas que vocês estão vendo aqui, não é dele, tá bom? É sujeira, deve ter sujado. O que realmente é dele... É só da cabeça, tá, gente? Essa manchinha mais escurinha. Isso aqui realmente é tudo sujinho. Agora, a cor que ele vai ficar, gente, provavelmente vai ficar branco mesmo, tá? Uma manchinha na cabeça só, né? Gente, Braúna saiu uma excelente mamãe, né? É, a Braúna, pra curar ela, ela sempre foi muito chatinha, sabe? Desde quando ela era bezerra. Ela não deixava amarrar, entendeu? Não deixava curar. Dava muito trabalho pra gente. Meu pai até falava, quando ela criar, vai dar trabalho pra gente essa vaca, viu? Vai ficar difícil de lidar com ela. E por fim, não, gente. Ela saiu mansa que nem a mococa. É o mesmo temperamento da mococa, só que a mococa ela é um pouco mais desleixada com o bezerrinho dela, porque ela sempre tem uma depressão pós-parto, a Braúna não, tá vendo? Super dedicado, tô falando aqui na cabeça dela e ela tá de boa, né? E ele mamando, né, como sempre. E falar pra vocês, hein, gente, guerreira demais essa Braúna, porque pra parir um bezerro desse tamanho, gente. Meu Deus do céu, que gigante que ele é. Ele é muito grande. Olha o tamanho das pernas de trás dele, gente. É quase do tamanho dela já. Ai, coisa linda, gente. E assim, a mococa, quando ela cria, gente, ela dá trabalho em relação a limpar, né, os resíduos placentários. A Braúna não, foi que nem a laranja. Já limpou tudo, tá? Parece que não tem nenhum resíduo, tá tudo certo. É, caso contrário, a gente tem que aplicar um tipo de medicamento nela. Geralmente a gente aplica o placentino na mococa assim que ela cria, pra ajudar ela a limpar tudo, né? Mas a Braúna não precisou também não, tá? A gente tem que ficar de olho, se a gente ver que ficou algum tipo de resíduo pra trás, a gente aplica nela. Mas eu acho que não vai ter que aplicar mesmo não, viu, gente? E a Braúna, ela tava muito gorda. Ela não tava só gorda de prenha, tava gorda de gorda mesmo, tá? É porque ela é uma vaca mais baixinha, entendeu? Então ela sente menos a falta de pasto. E a gente tá na época agora das águas, né? Então deu super certo. E ela não vai sentir muito, não vai decair muito não. Calminha, né, gente? E olha que engraçado, gente. Ele, pra conseguir mamar debaixo da Braúna, porque ela é baixinha, ele tem que abrir espacato das perninhas dele de trás, ó, pra ficar mais baixo. Ah, gente, esse cupinzinho, gente, meu Deus do céu, que coisa mais fofa. A Braúna, gente, eu não sei qual que é a genética exata dela, né? A gente sabe que a mococa pegou cria aqui no pasto nosso, então provavelmente deve ser de algum boi do lado do seu Madeus aqui, né? Só que não é do pavão, porque o pavão ainda não estava aqui quando ela, em tese, a mococa pegou cria, era outro boi. Então, como ela já tem genética de Nelore e ela pegou cria de um boi registrado Nelore, né? O bezerrinho saiu bem puxado pro Nelore mesmo, gente. Ó, e é um baita de um bezerrão, coisa linda. Aí o nome, gente, como é que ele vai fazer? Nossa, a gente tem infinidades de nome que a gente pode dar pra ele. E olha só o que eu falei pra vocês do umbiguinho, tá bem sequinho já, tá vendo? É, provavelmente ela deve ter criado na outra madrugada, né? E aí fez com que, né, ela foi lambendo durante a madrugada toda, por isso que tá sequinho desse jeito. Mas mesmo assim eu vou curar pra garantir que nenhum mosquitinho para ali, né, gente? Pra não pousar, sei lá, uma varejeira, um tipo de berne, na verdade, ali, que possa acabar dando um tipo de infecção depois nele. Mas ele não para de mamar, gente. Eu vou só curar assim que fechar ele lá dentro, né? Mas ele não para de mamar.
Gente, ela tá deitadinha aqui descansando. Ele também já terminou de mamar, já deitou também. Com o baita do cupim dele. O cupim dele, gente, meu Deus do céu, é maior que de um boi gigante, né? E aí, vamos pra dentro? Preciso fechar você, tá? Lembrando que a gente tem que fechar ele também, além dos perigos que pode acontecer com ele, a questão é dele mamar demais, tá? Diarreia. Ele tá com um pouco de diarreia, porque provavelmente ele ficou a madrugada inteira mamando, né, até amanhecer, mas já tá um pouco mais controlada. Então agora a gente tem que ir controlando, porque se a gente for deixando junto com a vaca direta, tá dando bastante leite, vai dar uma diarreia muito forte nele e ele pode acabar morrendo, gente. Aí é muito perigoso mesmo, tá? Bom, gente, como eu não quero tocar ela, agradar ela pelo bom comportamento, vou deixando aqui, eu vou lá fechar ele lá, tá bom? Vou deixar aqui na frente, aqui tá mais limpo, tá, Brauna? Tem mais três bananas que depois eu te dou, tá bom? Ó, tranquila, vou ali fechar ele e aproveitar pra curar o umbiguinho dele. Ela vai achar as outras que tá escondida, tenho certeza, ela fareja muito bem, gente. Vou fechar aqui porque senão ele sai. Remedinho, deixa eu aproveitar que ele tá deitado ali, pessoal, se não levantar. Deitado? Tá nada, não. Pronto, gente, já curei. Acabei tacando um pouquinho na perna dele, tadinho. É, esse daqui ele tem um cheiro cheiroso, gente. Tem cheiro de cidreira, sei lá. Ó, tá todo cinza ali já. Já tá curadinho, tá bom? Agora já não tem risco de... Acabou ficando agitado, né, pessoal? Que foi, lindão? Fica agitado não, tá tudo bem. Entra dentro do ranchinho ali, ó. Você já sabe onde que é. Ah, gente, aqui atrás tá meio vermelhinho aqui, ó. Oi. Você tá bravo? Ele é bem pesadinho, pelo jeito, pessoal. Meu Deus, já entrou. Calma, tá bom? Tá tudo bem. Brauna, vem aqui. Vou deixar você entrar aqui dentro, vem. Pra ele ficar um pouco mais calmo, gente. Pera aí. Vem, Brauna. Vem, vem. Aqui, ó. Vem, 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 vem. Obediente, pelo menos, ele é, né, gente? Mas ele vai ter uma força bruta. Gente, esse negócio aqui tem um cheiro bom. Ai, quebrei um negócio. Quebrei mesmo, gente. Hoje eu tô atacado mesmo, hein? Hoje não é o dia de tanta... Ai, meu Deus. Ai, ainda bem que não estragou. Só deu uma quebrada. Deixa eu ver se vai... Pronto, deu certo, gente. Ó, gente, tentei chamar a Brauna, mas ela quer pastar. Acho que ela tá com fome. Tô, Brauna. Trouxe mais, ó. Deixar aqui espalhada. Pelo bom comportamento, tá bom? Muito bom. Boazinha de tudo, tá, gente? Bom, depois eu vou deixar ela pastando aqui em volta. Agora eu vou ver se eu acho a mococa, gente, em algum lugar, né? Mais uma vez, parabéns, viu, minha linda? Parabéns mesmo, viu? Que orgulho que eu tenho de ser. Agora eu vou ver se eu acho a mococa enquanto ela vai pastando uma coisinha pra produzir mais leite pro bezerro, né? Bom, a laranja a gente já viu que ela tá lá, né? Laranja, savana e toda a galera. Ó, foi... voltou pra lá. Ele faz barulho e ela volta, gente, tadinha. Por isso que ela fica pastando só aqui em volta. A sorte é que o pasto tá bom, né? Então ela não precisa ir muito longe pra conseguir pasto bom. Gente, é definitivo. Se você não acha mococa no pasto, é só vir aqui debaixo do bambuzeiro que ela tá aqui, gente. É incrível. Ela adora esse lugar. Como é que você tá andando aqui, misericórdia? Tá cheio de bambu no chão. E aí, linda? Como é que você tá? Morreu as bernítias? Ela morreu bastante, viu, gente? Já tava com umas berninhas que apareceu, mas ela já melhorou. Por que que você tá com essa cara suja, hein? Você foi lá ver seu neto que nasceu? Foi ver seu netinho que nasceu? É gigante, mococa. Não saiu com a cara branca igual a da vovó, você, mas é lindo, tá? E a mococa que nem falei pra vocês, pessoal. Acho que ela não pegou cria ainda. Acho não, ela não pegou porque ela entrou no cio esses dias, né? Então, pra gente até melhor que ela recupere, né? Que ela, depois do aborto dela, ela não ficou muito bem não, tá? Mas ela já tá melhorzinha já. Só que assim, gente, como o pasto agora tá em abundância, e a mococa é uma vaca pequena, e ela não tá em lactação, né? Não tá em lactação, não tá prenha. É uma vaca que tá tranquila, tá de boa com a vida, né, mococa? Tá com a vida resolvida já. Ó, vocês me perguntaram disso daqui, gente. Esse inflamaçãozinha, se é uma berne. Não é, essa daqui ela já veio com isso, gente. Isso aqui provavelmente é algum injetável de vacina, alguma coisa que fizeram, foi meio errado, e acabou formando esse... Ai, tem um nome específico, gente, agora não vem minha cabeça, tá? Mas é como se fosse um carocinho que tiver ali. Existe sim um procedimento que, com bisturizinho que corta e que tira isso daí, tá? Só que é só com veterinário, eu não sei fazer isso daí não, tá, gente? Mas não é nada tipo de doença aqui não, é realmente é como se fosse um inchaço que deu depois da vacina dela. Há bastante tempo já, tá bom? Tem como tirar. Então, como eu tava falando pra vocês, né, gente, o gado quando ele tá em lactação, quando tá prenha, em desenvolvimento, né, embrionário ou próprio, né, com o caso da alecrim que é um garrotinho, ele fica o tempo todo pastando. A mococa, por não ter bezerro, não está em desenvolvimento, né? E não está em lactação nada, não está prenha, ela pastou nas horas mais brandas do dia e depois está tranquilo para ela, pessoal, está sossegado, não precisa mais de pastar não. Aí começa a baixar a temperatura do dia, fica mais fresquinho, aí sim ela sai para pastar. Então lá de casa dá para a gente ver nas horas mais brandas, não é mesmo? Agora, por exemplo, laranja, a Brauna e a savana, elas estão em lactação, entendeu?
E então elas estão passando bastante para produzir leite, né? O alecrim está em desenvolvimento, os bezerrinhos estão em desenvolvimento, então eles ficam pastando. Ah, Braúna, veio beber água. Mococa, tchau, viu? Eu vou lá gravar as outras vacas para o pessoal. Aí a Braúna tá aqui tomando água, gente. E aí, Braúna, tá gostosa? Ó, bebeu água e já foi voltar para lá, gente. Não precisa ficar doido assim, não. É que o bezerro tá berrando, gente. Olha lá, começou a berrar, ela saiu correndo. Mas ela bebeu água aqui já e ela tá passando por aqui em volta, gente. A corridinha dela. Onde eu tô de novo, gente? Lembra que tinha uma garnizezinha botando aqui? Olha só. Falha, Guto, falha. Alguma coisa tá comendo os ovos. Olha aqui. Comer os ovos de novo. Eita, lasqueira. Desse jeito não vai ter pintinho, não, né? Quem tá comendo os ovos? O tucano? Hã? Não sabe? Quer mais milho? Meu Deus, mas como também, hein, rapaz? Então, ó, as vacas tá aqui no lado de cá, né? Na verdade, não era para elas estar aqui agora ainda, né, gente? Por que que acontece? A gente tá cortando aqui o eucalipto, tá na divisa. E aí, um dos eucaliptos caiu em cima da cerca, acabou abrindo. E por mais que a gente arrume, gente, elas arrumam um lugar para poder passar essas vacas, né? Por isso que a mococa também quase que não vem para cá, porque ela não gosta muito de ficar andando para baixo e para cima. Mas olha só a altura que tá esse pasto, gente. Tá lindo demais, né? Elas gostam dessa graminha aqui. Eu não sei como é que chama esse capim aqui, capim angola? Não sei, gente. Mas elas adoram pastar isso daqui. A mococa é muito fã também de comer isso aqui. E ó, aqui tá o filhotinho da savana, gente. Todo bonitão, né? O caramelo tá grande. A gente achou que fosse ficar branco, hein, gente? Por fim, nada. Olha só, gente. A laranja, ela tá com barrigão, né? Ela pegou cria, acho que em outubro. Outubro vai dar em julho. Julho, 9 meses, né? Acho que vai dar em julho. Eita. Será que ela vai criar? Nossa, mas já? Então, por isso que a barriga dela tá grande já, então, gente. Eu acho que ela e a savana pegaram cria meio que juntas, as duas, né? Então, vai criar meio juntas, as duas, ó. O bezerrinho aqui da laranja, né? Que tá preto. Olha lá pra você ver, gente. Quem diria que fosse ficar dessa cor, né? Olha o alecrim aqui, ó. O alecrim vai todo reprodutor, né, gente? Coitado. Acho que nem tá cobrindo ainda. Será que tá? Acho que tá novão ainda. Esse foram ali perto de uma vaca. Tem uma vaca dentro do curral, tá vendo? Aí, no caso, essa vaca aqui, ela não fica pro lado de cima, tá? Ela fica pro lado de baixo. Elas estão se encontrando, viraram amigas, tá vendo? Essa, a barriga da savana não tá muito atrás, não, né, gente? Só que a savana, ela tá um pouco mais magra, né, gente? Ela tá recuperando peso agora, não é mesmo? Ó, tá vendo? Ela tá magra ainda. Ela só tá engordando de barriga mesmo, de gravidez, né? De prenhez. Bom, vi umas vacas também aqui. Agora eu vou lá jogar mais um pouco de milho pros patos. Esses patos comem milho, hein, gente? E depois eu finalizo o vídeo com vocês aqui, tá bom? Pronto, mais milho pra vocês. É milho pra Dedéu. Lá vem as galinhas também, ó. Essa galinha eu achei que estivesse chocando, gente, essa branquinha, mas não tá chocando não. Acho que ela tá botando mesmo, porque ela tá aqui em volta mesmo, né? E deu por hoje, gente. Deu por hoje. Nossa, finalizamos com chave de ouro, hein, gente? Que chave de ouro! Pessoal, então, ó, manda sugestões de nome, tá? Condizente com árvores aí pra gente, tá bom? E aí no próximo vídeo eu já falo pra vocês qual o nome que foi escolhido. Beleza? Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês então. Até um próximo vídeo e falou!